Esperar os carros passar aqui. Aí, ó. Agora o pau de selfie aqui, ó. Maneiro. É do grande. Acha tanta coisa aqui, dinheiro que é bom nada. Então vamos lá. Não dou conta de pedalando aqui pra lá não. Por quê? Longe. Tem de vaquinha. Foi. Olha lá. Cheio de vaca na estrada ali. Mas vamos lá. Peraí, deixa eu só ver meu aqui. Mas se for devagarzinho assim eu vou. Devagarzinho ainda vou. Ó, a cidade tá lá onde nós vamos. Olha aí. Muito bom. Ó, tem um passarinho branco ali perto da vaca. Até elas encantou com o triciclo. Oxi. E aí, meninas? Ó. Ah, Maria. Cansou. Deixa eu dar uma ligada no meu motor aqui. Vou dar uma ligada. Olha aí. Tanto de vaquinha, ó. Tudo tanto. Vou dar uma ligada aqui, que senão não dou conta de subir, não. Parei aqui de novo, ó. A entrada. Aí. Vamos lá. Passar no mata-burro de novo. Tá vendo? Eu centralizo bem as rodas dianteiras e empurro a traseira. Só que aqui é ruim de pisar. Pronto, ó. Passou. Vai, ó. No motor. Aí eu vou. Tô indo devagar porque tem muito buraco. Vambora. Pronto. Cheguei aqui, agora vou esperar o Luciano aqui. Ele tá vindo lá atrás. Eu vou esperar ele chegar aqui. Bora agora, ó. Também na BR aqui, o Luciano já foi. Eu vou ligar meu motor, alcançar ele lá na frente. Também indo embora pra casa já. Olha lá, COCALzinho, ó. Olha lá. Tamanho da cidade.